Antigamente, guarda-chuvas eram usados apenas por mulheres. Embora os guarda-chuvas sejam usados e apreciados por quase todos que vivem em lugares chuvosos, durante séculos eles foram vistos como algo para ser usado apenas por mulheres, associados aos guarda-sóis da moda que as mulheres usavam em dias mais agradáveis para proteger o sol de sua pele. Mas em meados do século XVIII, as barreiras começaram a cair, com figuras públicas como o filantropo Jonas Humbey carregando guarda-chuvas durante eventos públicos. Logo outros perceberam a praticidade do acessório, e não demorou muito para que os homens os usassem com tanta frequência quanto as mulheres. E aí, gostou? Dê 2 cliques na tela e me siga para mais curiosidades.